Fala viajantes, bem-vindos ao Estradas que me levam. Onde a estrada se transforma em cenário para uma profunda reflexão sobre cultura, história e natureza. Este canal é um convite a ver a estrada de uma forma que você nunca imaginou. Neste segmento, o trajeto nos conduz pela BR-050, começando nas proximidades de Ituverava e avançando em direção a Igarapava, ambas cidades do estado de São Paulo, por 36 quilômetros. Nesta meditação do motorista, buscaremos com os olhos de um antropólogo amador as sutis nuances que constroem a identidade desta região. O que a história, a geologia e a cultura escondem na beira desta rodovia? A fronteira física se cruzará em segundos, mas a mudança mental que ela provoca é profunda. Acompanhe-nos para descobrir os segredos da paisagem e da história que os mapas não revelam. Comente, curta e inscreva-se para continuarmos esta viagem de reflexão. O ponteiro do relógio no painel marca 17 horas e 10 minutos, uma pontualidade que contrasta com o clima instável lá fora. O motor desperta com um ronco grave e contido, vibrando levemente a estrutura metálica que me separa do asfalto quente. Estamos em Ituverava, no interior de São Paulo, e o céu decidiu fechar as cortinas do solstício de verão com uma chuva fina e persistente. As gotas batem no teto do carro com um som abafado, rítmico, como se dedos ansiosos tamborilassem esperando a partida. Ajusto o retrovisor, vendo apenas o cinza do horizonte refletido e as luzes traseiras vermelhas que mancham o asfalto molhado. O cheiro de terra molhada invade a cabine antes mesmo de eu fechar totalmente a janela, misturado ao odor acre de gasolina queimada. Engato a primeira marcha e o carro desliza devagar, deixando para trás o perímetro urbano sem despedidas longas. A chuva não é torrencial, mas suficiente para exigir o trabalho constante dos limpadores de para-brisa. Eles vão e vêm, desenhando arcos perfeitos no vidro, hipnotizando o olhar que busca a saída para a rodovia. A água que escorre pelas laterais carrega a poeira vermelha típica da região, transformando o carro em uma tela de pintura abstrata. O asfalto da saída da cidade brilha, refletindo os faróis dos poucos carros que cruzam meu caminho neste fim de tarde. Sinto a aderência dos pneus no piso úmido, uma sensação tátil que sobe pelo volante e me conecta diretamente à estrada. O semáforo da avenida de acesso pisca um amarelo intermitente, um aviso silencioso de que a civilização urbana está ficando para trás. Observo as últimas casas, construções baixas com varandas voltadas para a rua, onde moradores observam a chuva cair com resignação. Há uma melancolia atípica nas cidades do interior quando chove, uma pausa forçada na rotina agitada do agronegócio. O carro ganha velocidade, a segunda e a terceira marchas entram suaves, elevando o giro do motor. O barulho dos pneus contra as poças d'água muda de tom, tornando-se mais agudo, um chiado constante de borracha cortando o líquido. A cidade agora é apenas um brilho difuso no retrovisor, uma ilha de luz amarela na imensidão cinzenta. Acesso à alça que me leva à rodovia, a famosa espinha dorsal que conecta São Paulo a Minas Gerais. Embora este trecho seja tecnicamente a SP-330, todos aqui respiram a atmosfera da BR-050 que se aproxima. O asfalto se alarga, tornando-se um tapete negro e infinito que corta a paisagem agrícola com precisão cirúrgica. Acelero, e o motor responde com vigor, pedindo passagem entre os pingos de chuva que agora parecem vir na horizontal devido à velocidade. A vegetação lateral é um borrão de verde escuro, arbustos baixos de beira de estrada que lutam para sobreviver entre o concreto e a lavoura. O ar-condicionado mantém o interior seco, contrastando com o mundo lá fora que parece derreter sob a garoa morna de dezembro. A rodovia se abre em pistas duplas, largas e convidativas, mas a prudência exige respeito ao asfalto molhado. As faixas brancas pintadas no chão passam em um ritmo hipnótico, ditando a cadência da viagem. Olho para o acostamento e vejo o capim alto balançando com a força do vento gerado pelos veículos. Há marcas de pneu na grama, cicatrizes de paradas de emergência ou manobras arriscadas de quem subestimou a curva. A estrada é um livro aberto de histórias não contadas, escritas em borracha e óleo sobre o pavimento. Mantenho as mãos firmes na posição 10 e 10, sentindo cada imperfeição, cada junta de dilatação das pequenas pontes que cruzam córregos invisíveis.
À minha direita e à minha esquerda, o império da cana-de-açúcar se estende até onde a vista alcança, monótono e grandioso. Os canaviais, nesta época, formam paredões verdes que balançam suavemente com o vento trazido pela chuva. Não há montanhas dramáticas aqui, apenas um relevo suave, ondulado, como se a terra respirasse devagar sob o manto vegetal. A chuva fina cria uma névoa baixa sobre as folhas longas da cana, um vapor que sobe do solo quente e encontra água fria. É o cheiro adocicado da fermentação natural que penetra pelas frestas de ventilação, um aroma inconfundível de interior produtivo. O céu, antes azul, agora é uma manta de chumbo que promete persistir até o destino. Em meio ao mar verde, surgem ocasionalmente ilhas de eucalipto ou pequenas reservas de mata nativa, escuras e misteriosas sob a chuva. São refúgios visuais que quebram a hegemonia da agricultura, lembretes de como era a paisagem antes da mão humana. Vejo um trator estacionado ao longe, uma máquina amarela e gigante, imóvel como um dinossauro adormecido aguardando o fim do dilúvio. A chuva intensifica as cores, o verde fica mais vibrante, o marrom da terra exposta nos carreadores torna-se quase roxo. É a famosa terra roxa, fértil e pesada, que gruda nas botas e nos pneus, carregando a riqueza mineral desta região. Um caminhão bitrem surge no retrovisor, crescendo rapidamente como um gigante de aço e borracha querendo espaço. Ele me ultrapassa pela esquerda, levantando uma cortina de spray d'água que cega momentaneamente minha visão. O som é ensurdecedor, o rugido de um motor a diesel lutando contra a resistência do ar e o peso da carga. Sinto o deslocamento de ar balançar meu carro, uma pequena turbulência que exige correção firme no volante. Observo as luzes laterais do caminhão sumirem na neblina da estrada, levando consigo a soja ou o açúcar que movem a economia local. A estrada volta a ser solitária, apenas eu, o som dos pneus chiando na água e a música baixa do rádio. A solidão na estrada tem uma textura própria, feita de silêncio interno e ruído externo constante. O limpador de para-brisa dita o tempo dos pensamentos, varrendo as preocupações junto com a água. Passo por um outdoor antigo, desbotado pelo sol e pela chuva, anunciando um hotel em uma cidade que já ficou para trás. Essas estruturas metálicas enferrujadas são os monumentos do caminho, sentinelas esquecidas que observam o fluxo eterno de viajantes. A chuva começa a tamborilar com mais força por alguns instantes, criando uma percussão caótica no teto. Reduzo a velocidade, respeitando a visibilidade reduzida, enquanto os faróis de um carro no sentido oposto cortam a escuridão da tarde como sabres de luz. Passamos por acessos de fazendas, porteiras que surgem e somem em frações de segundo, guardiães de segredos rurais. Em alguns pontos, vejo o vermelho intenso da terra exposta, contrastando violentamente com o verde das plantações. A fauna é tímida sob a chuva, não vejo gaviões ou carcarás nos fios de alta tensão hoje, sentinelas habituais destas paragens. Talvez estejam abrigados nas poucas árvores de cerrado que restaram, ilhas de galhos tortuosos no mar de monocultura. A natureza aqui foi domada, retalhada em hectares produtivos, mas ainda impõe respeito pela vastidão dos espaços abertos e pela força das tempestades de verão. O ritmo da viagem é ditado pela qualidade do asfalto, que neste trecho se mostra bem conservado, sem buracos traiçoeiros. O carro flutua, e a sensação de velocidade é amortecida pela falta de referências próximas. É fácil perder a noção do tempo quando a paisagem se repete em um ciclo infinito de cana, céu cinza e asfalto negro. A chuva começa a diminuir de intensidade, transformando-se em um spray quase imperceptível, uma poeira de água suspensa no ar. O barulho no teto cessa, substituído apenas pelo ruído aerodinâmico do vento cortando a carroceria. No entanto, o céu não abre, as nuvens permanecem baixas e densas, criando uma luz difusa e melancólica de fim de tarde. A estrada faz uma curva longa e suave para a direita, revelando um vale amplo onde a neblina se acumula como algodão. A visibilidade melhora, permitindo ver a silhueta distante de torres de alta tensão que marcham pelo campo como soldados gigantes. O zumbido dos pneus muda ligeiramente ao passar sobre um trecho de asfalto mais rugoso, uma vibração que sobe pelos pés. É um diálogo constante entre a máquina e o terreno, uma linguagem feita de trepidações e sons que o motorista aprende a decifrar.
O cheiro de asfalto molhado começa a se misturar com o cheiro de mato, um perfume terroso e orgânico que entra pelas frestas. Avisto ao longe a silhueta de um posto de combustível, um oásis de concreto e luzes de neon no meio do nada. Caminhões estão estacionados em fileiras ordenadas, parecendo animais dormindo em um curral de asfalto. Vejo o restaurante com suas janelas amplas, onde motoristas solitários observam a chuva passar com xícaras de café na mão, vultos estáticos em um mundo de movimento. Não paro, apenas reduzo levemente para observar a vida que acontece à margem da rodovia. Borracharias com pilhas de pneus velhos, lanchonetes que prometem o melhor pão de queijo, tudo passa como um filme em alta velocidade. É um ecossistema próprio, que vive e respira o diesel e a poeira da estrada, alheio às cidades que conecta. A transição do clima é sutil, mas perceptível. A chuva parou de vez, deixando o ar pesado e extremamente úmido. O asfalto começa a secar em manchas irregulares, criando padrões de cinza claro e escuro na pista, um mosaico hidrográfico temporário. O cheiro muda novamente, agora trazendo notas de capim molhado e ozônio, aquele aroma elétrico que precede ou sucede tempestades. O horizonte à frente, em direção a Igarapava, parece mais claro, mas ainda sem a presença do sol. Estamos nos aproximando da divisa, onde o sotaque começa a mudar e o ritmo da vida parece desacelerar. O relevo torna-se ligeiramente mais acidentado, preparando-se para a descida final em direção ao Vale do Rio Grande. Passo por uma placa que indica o acesso a cidades vizinhas, nomes que evocam raízes indígenas e história bandeirante: Buritizal, Aramina. A vegetação lateral muda brevemente para um trecho de eucaliptos plantados, troncos altos e pálidos que formam corredores fantasmagóricos, quase sobrenaturais sob a luz cinzenta. O cheiro mentolado das folhas esmagadas no chão chega até mim, limpando as narinas por um breve momento, um frescor agudo no meio do ar morno. A luz do dia está diminuindo, não apenas pelo horário, mas pela espessura da camada de nuvens que sufoca o poente. Acendo os faróis baixos, não para ver, mas para ser visto, demarcando minha existência na vastidão cinza. O painel do carro se ilumina, criando um ambiente acolhedor e tecnológico contra a rusticidade lá fora. Já é possível ver as estruturas industriais que marcam os arredores de Igarapava, chaminés que tocam o céu nublado e silos metálicos que brilham sem sol. A fumaça branca de alguma usina se mistura com as nuvens baixas, tornando difícil distinguir onde termina a obra humana e começa a natureza atmosférica. O tráfego se intensifica levemente, com carros locais e motocicletas disputando espaço com os gigantes estradeiros que seguem para o Triângulo Mineiro. A cidade não se revela inteira de uma vez, ela se insinua através de galpões, armazéns de grãos e torres de transmissão de celular. Mantenho a velocidade de cruzeiro, sentindo a vibração do motor diminuir conforme a estrada nivela e se prepara para o trecho urbano. O céu está decididamente nublado, um teto baixo que parece quase tocar as copas das árvores mais altas, oprimindo a paisagem. Não há sinal do dourado do pôr do sol, apenas variações de cinza, chumbo e um azul petróleo profundo no horizonte distante. A temperatura externa mostrada no painel caiu alguns graus com a chuva, tornando o clima agradável, longe do calor sufocante habitual desta região no verão. Sinto uma calma profunda, aquela serenidade que só a estrada proporciona após quilômetros de concentração focada. As luzes da cidade começam a piscar ao longe, pequenas estrelas artificiais amarelas e brancas que guiam os viajantes para o descanso. O cheiro agora é de cidade pequena após a chuva, tijolo molhado, asfalto quente esfriando e jardins regados. Reduzo a marcha, preparando-me para a transição da velocidade da rodovia para o ritmo urbano mais lento que se avizinha. A placa de Bem-vindo a Igarapava surge e desaparece, um marco burocrático verde e branco que encerra a travessia geográfica. Não entro no centro, mantenho-me na perimetral, observando as casas que se agarram às encostas suaves da periferia, com suas luzes de varanda acesas. A viagem física termina, mas a mente continua rodando a 100 por hora, processando as imagens do canavial infinito e da chuva ritmada. O carro para suavemente no acostamento largo de uma entrada secundária, o motor ainda quente estalando ao esfriar, contraindo o metal. A chuva se foi, restou nublado, o cheiro de terra e a promessa de uma noite tranquila no interior. Piada sobre o trajeto.
Um motorista para num posto perto de Igarapava e pergunta para o frentista: "E amigo, essa estrada aqui vai para Minas?" O frentista, mastigando um capim, responde devagar: "E olha, moço, é a estrada fica. Quem vai é o senhor. Mas cuidado, viu?" "Cuidado com o quê? Buraco?" "Não. É que aqui a cana cresce tão rápido que se o senhor dirigir muito devagar, vira açúcar antes de chegar na ponte."